Educação à distância, mudando realidades. Olá, tudo bem? Estamos de volta hoje com a terceira aula de gestão da qualidade. Estou aqui eu, professora Maraí Rodrigues, acompanhada dos meus colegas, professor Alexandro. Olá, tudo bem? Que prazer estar aqui de volta, né, professora? Nossa terceira teleaula, é né? É verdade. Já estamos na metade do caminho. Isso. Então eu estarei aqui disponível para vocês. Caso de dúvida, pode enviar por aqui já, tá? Pelo chat. E eu vou procurar ao máximo a professora Maraí esclarecer a dúvida de vocês. Vamos iniciar, professora? Vamos iniciar também com a ajuda da Tamires, nossa intérprete de Libras, que está aqui dando a maior força para a gente. Tá bom? Então vamos lá. O que, que vem hoje? Na aula de hoje, nós vamos ver ferramentas de qualidade e sua aplicação, o ciclo do PDCA, fluxograma e programa 5S. Professor, pode ler para a gente os objetivos? Vamos lá, professora. Objetivos da teleaula 3. Primeiro, conhecer as ferramentas de gestão da qualidade. Segundo, reconhecer as etapas para a aplicação das ferramentas da gestão da qualidade na organização. Muito bem, bem facinho hoje nossos objetivos, tenho certeza que nós vamos conseguir alcançá-los com toda tranquilidade. Vamos em frente. Na aula anterior, nós falamos muito sobre gestão da qualidade total, que é o TQM. Isso em inglês, em língua inglesa, significa Total Quality Management, que seria o quê? Melhoria contínua e processos decisórios. Nessa aula, nós vamos falar algumas ferramentas de qualidade e sua aplicação, que são o ciclo do PDCA, o fluxograma e o programa 5S. Né? Então, na atividade de percurso, vocês já viram falar um pouquinho sobre melhoria contínua, certo? Nós vamos reforçar isso nessa aula de hoje, justamente porque o gestor de qualidade, ele tem que estar muito atento para esse enfoque de melhorar sempre, né? Sempre buscar melhorar através das ferramentas de gestão. E uma delas que nós precisamos nos apropriar é justamente sobre processos decisórios, né? E agora vamos em frente. O ciclo do PDCA. O ciclo do PDCA é um ciclo de desenvolvimento que tem foco na melhoria contínua. Segundo Paladini, o PDCA compreende um ciclo que inclui toda a companhia, toda a organização. Pode-se, porém, aplicá-lo para cada atividade específica, criando-se um hábito de planejamento associado a cada ação executada na empresa em qualquer nível. Né? Esse professor Paladini, eu tenho o maior orgulho de dizer que ele foi professor, meu professor na pós que eu fiz sobre qualidade. E é tão bom a gente ver, quando eu cheguei aqui, eu vi que ele estava na nossa bibliografia, achei muito legal. Muito bem. Então, o PDCA é isso, ele inclui toda a empresa, mas não apenas para trabalhar todo mundo junto. Cada setor pode separadamente incluir o PDCA nas suas ações. Para cada problema que surgir, você pode aplicar o ciclo do PDCA para resolver aquela situação, ok? Muito bem. Vamos começar explicando o ciclo do PDCA. De onde vem isso? PDCA. Na verdade, vem do inglês, né? P é de plan, que quer dizer planejar, planejamento. O D é de do, que em inglês quer dizer execução, fazer,
O C, check, é o controle, checar, conferir, E A, act, que é ação, agir. Agora vamos ver cada um deles separadamente. P de planejamento, é esse P aqui. Plan, Planejamento, planejar. Planejar nessa fase são definidos os objetivos de cada processo até chegar no produto ou no serviço final, que é o que é requerido pelo cliente, considerando também a política da empresa. Então, planejar, gente, é exatamente isso, é aquilo que a gente precisa aprender a fazer. Desde as atividades mais simples da vida da gente, a gente tem, às vezes, costume, você vai fazer um churrasco, com os amigos, resolve planejar, faz no mínimo uma lista, olha, o que, que nós vamos fazer, que horas vai começar, onde vai ser, quando vai ser, Então, a gente sabe planejar muito bem para as nossas atividades, até de lazer. Mas, às vezes, nas organizações, essa atividade, às vezes, é meio que deixada de lado. A gente se preocupa, muitas vezes, em apagar incêndio, em fazer coisas que é porque tem que fazer, mas vai esquecendo de planejar. A gente precisa pensar no que vai ser feito para que as coisas saiam bem feitas. O planejamento é muito importante. Desde uma simples atividade, como uma festa de aniversário, até as atividades mais importantes. Então, dentro de uma organização, a gente vê, desde o começo, quando estuda fundamentos de administração, a gente sabe que tem vários níveis, O operacional, o tático e o estratégico, que são os níveis mais altos. Para todos esses níveis, precisa também de planejamento. E aqui, na gestão da qualidade, não é diferente. É a aplicação de tudo isso que a gente vem comentando ao longo do curso na empresa, na real, no dia a dia da organização, certo? Qualquer dúvida, lembra do professor e manda as perguntas para a gente, tá bom? Vamos em frente. Então, na sequência, vem o D, do, que é fazer, execução, colocar em prática. Nessa fase, é onde o plano vai ser, de fato, executado. Ele não vai ficar só nas ideias, Vai para a prática. Os indivíduos que participarem da implantação do PDCA deverão realizar treinamentos de acordo com o método. Cada processo é realizado conforme o que foi definido na primeira fase. Logo, são coletados dados para uma análise posterior. Então, o que foi a primeira fase? Foi o planejar. Planejou? Planejou. Agora é a hora de colocar em prática. É a hora de fazer aquilo que foi planejado. É lógico que se acontecer alguma situação e fugir do plano, a gente tem que tomar medidas corretivas. A gente planeja até isso, O que vai ser feito e o que vai ser feito caso dê alguma coisa errada. Na qualidade, a gente chama de ações preventivas e de ações corretivas. Ou seja, somos seres humanos, Podemos errar, mas não devemos errar, mas podemos errar, isso pode acontecer. Então, se houver alguma falha, alguma coisa que fugiu do plano A, vamos para o plano B, ok? Então, é isso, a gente tem que pensar no que vai dar certo e no que pode não dar certo. A gente chama de ações preventivas antes, E ações corretivas depois. O que vai ser feito em cada caso. E o act é justamente isso, Aliás, do é fazer, Do fazer. O que vai ser executado em cima do que foi planejado, ok? Vamos em frente.
O próximo passo é o check, checar, verificar, né? Conferir, check, checar. Com a implantação dos processos, os processos são analisados através de ferramentas próprias para verificar se cada processo cumpre aquilo que foi proposto no planejamento. É nessa fase que poderão ser encontrados os erros ou até mesmo as falhas no processo, tá? Então, aqui a gente está falando de implantação, né? Implantar. Às vezes as pessoas falam implementar, né? Pode ser também. Qual é a diferença, professora? Implantar é algo novo, não tinha e a gente vai fazer, né? Implementar é diferente, porque é algo que já existia e você vai melhorar. É aí que entra a melhoria contínua. Melhoria contínua, Kaizen, da atividade de percurso, tá certo? Então, a gente está falando implementação, mas no sentido assim, não havia implantação, não havia, vamos implantar. Implementação, já tem e nós vamos melhorar, tá bom? Os dois casos são possíveis, certo? Então, vamos lá. Checar, verifiquei, teve erros? Teve, então vamos agir, né? Act, agir. O que, que nós vamos fazer agora? Se tiver ok, se tiver dando tudo certo, nós vamos em frente. De acordo com o resultado dessa etapa, checar, serão observadas as falhas nos processos e se os objetivos foram atingidos. Caso contrário, eles devem ser melhorados e as etapas se reiniciam. Ou seja, vamos verificar. Tá tudo ok? Tá tudo ok. Então, isso vai ser o nosso padrão. Porque a gente sabe que se a gente agir sempre da mesma forma, vamos colher sempre os mesmos resultados, certo? Mas se não tiver ok, e agora? O que que faz? É a hora da gente voltar novamente e fazer um novo PDCA. Verificar onde que houve a falha, se foi no planejamento, né? Se foi na hora de aplicar, de fazer, né? E isso é importante, por isso que a gente verifica e aí põe em prática, agir. É um ciclo, assim como um reloginho. Né? A gente tem que estar sempre revendo as nossas ações, revendo as nossas atitudes. Isso vale, inclusive, para a nossa vida pessoal, não é? A gente revê o que, que a gente faz, o que está bom, o que, que precisa melhorar, aonde estão as nossas falhas. Da mesma forma, nas empresas, nas cooperativas, certo? Precisa ter um olhar preocupado e observar essas coisas que estão fugindo do que foi planejado. Mesmo assim, é importante planejar. Imagina se não planejar. Se não planejar, aí fica mais descontrolado ainda. Não é verdade? Ok. Então, esse é o ciclo completo do PDCA. Nós vamos ver uma externa agora que vai explicar tudo isso bem direitinho para vocês. Você sabe o que é PDCA? PDCA é uma metodologia de 4 passos para implantar melhorias em processos ou produtos. Devido ao seu modelo intuitivo e fácil de aplicar em reais ganhos para as organizações, o PDCA é muito usado por empresas de todo o mundo e é uma ferramenta comum em projetos de qualidade, consultoria em planejamento estratégico e gestão da qualidade em geral. O conceito de PDCA fica mais fácil de entender quando olhamos para o significado da sua sigla em inglês. Plan, de planejar, do, de fazer, check, de acompanhar e o act, de corrigir. O que o ciclo PDCA sugere é que qualquer atividade de gestão ou planejamento estratégico que esteja sendo executado na empresa seja conduzido seguindo essas 4 fases. Plan, de planejar em português. É uma etapa em que se analisa os problemas que querem ser resolvidos, seguindo essa ordem: definição dos problemas, definição de objetivos e escolha dos métodos. Aqui o conceito de PDCA começa a se mostrar.
a repetição estruturada e organizada em busca de soluções. Do fazer. Agora é hora de colocar a mão na massa, executar tudo o que foi determinado no passo anterior, treinar o método, executar, realizar eventuais mudanças, não procurar a perfeição, mas o que pode ser feito de forma prática. Cheque. Essa é uma das etapas mais importantes que definem o conceito de PDCA. Depois de checar, você deve agir de forma melhorada, verificando se o padrão está sendo obedecido, verificar o que está funcionando e o que está dando errado, perguntar por quê a cada passo. Act, corrigir. Agora é hora de agir com mais assertividade. As coisas estão conforme programadas? Então continue assim. Na verdade, existem inconformidades? Então devemos agir para corrigir e prevenir os erros, melhorar o sistema de trabalho, repetir as soluções que se mostraram adequadas. Ao final da quarta fase, o conceito de PDCA recomenda o reinício do ciclo para se buscar uma melhoria contínua, sem interrupções. Bem legal, né? A explicação. Então, planejar, desenvolver, checar, né? Verificar e agir. Deu certo? Vamos criar um padrão. Não deu certo? Vamos começar tudo de novo. Ok? E aí, professor, algum comentário, perguntas? Professora, as escolas aqui, nossos polos, com nossos professores, né? Lá estão mandando só, estão ligadinhos aqui. Vamos começar pela escola Arco-Íris, em Ariquemes. Estão ligadinhos na nossa aula. Bem-vindo para vocês de Ariquemes, tá? A escola João Marques também está ligadinho na aula. Segundo ano da escola Fernando de Souza Gomes, em Rio Pardo, com a professora Sol. Enfim, online, ela está dizendo aqui, tá? Os alunos da escola Imburana estão atentos na aula. A escola Salomão Justiniano de Melgar, em Surpresa, também está ligadinho, professora, com a gente. A escola Maria de Matos e Silva, ligado na aula. A escola Esperança de Alta Floresta, estamos ligados também. A escola Paulo Freire, de Itapuã do Oeste. Estão todos atentos aqui às nossas aulas, professor. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, professores presenciais, aí, envie para a gente aqui que a gente vai tirar dúvidas, só nas dúvidas dos alunos, né, professora? Uhum. Tem aqui mais uma escola, segundo A da escola JTO, estão ligadinhos também, professora. Então é muito importante a participação de vocês. Qualquer dúvida, envie para a gente, que a gente sana a dúvida de vocês aqui ao vivo, né, professora? Já vai resolvendo logo. Maravilha. Tá bom, professor. Muito obrigada. Então vamos dar sequência. Agora existe uma ferramenta muito legal que vai ajudar a gente a visualizar, ter uma ideia, assim, planejamos, fizemos, vamos colocar em ação. Mas por onde começar? O que fazer? E se acontecer isso? E se acontecer aquilo? Então, para essa ferramenta de visualização, a gente chama de fluxograma, ok? Vamos lá ver o nosso conceito de fluxograma. Fluxograma é um tipo de diagrama, pode ser entendido como representação gráfica que apresenta todos os passos necessários para a execução de um processo. O fluxograma utiliza símbolos reconhecidos facilmente para representar cada etapa do processo. Esse é um conceito que a gente encontra na nossa apostila. Olha só aqui um desenho do fluxograma. Esse é o mais simplesinho que tem. O início, a fase do processamento. Aí aconteceu um problema, a gente precisa tomar uma decisão. Se esse problema de fato vai interferir, então a gente volta e faz um novo processo, que foi aquilo que a gente falou ainda agora do PDCA, certo? Deu certo? Sim, a gente verifica novamente. Deu certo? Sim. Então agora eu finalizo. É claro que esse exemplo é bem simplinho, tá? Nós vamos ver na sequência o que fazer dependendo de cada situação. Vamos em frente.
Agora nós vamos ver uma externa de uma situação que a pessoa tem que resolver, um problema comum de casa, e o que que ela vai fazer para solucionar. Vamos lá? Vamos ver esse manual aqui. Bom, a TV tá ligada? Tá. É, a imagem aparece? Sim, aparece, né? Ruim, mas aparece. A imagem é boa? Não. A imagem tá péssima. Essa parte. Operar ajustes. Pronto. Até que enfim. Voltou. Bosnick International Pictures presents. Viram só? É um exemplo bem comum que pode acontecer na casa da gente, né? Você vai ligar um aparelho, um equipamento, não está funcionando, pega o manual e aí começa a estudar toda a situação. Não sei se vocês observaram aí do lado que ela mostrava um fluxograma dizendo o que que devia ser feito a cada situação. É isso que nós vamos ver agora nessa explicação. Vamos em frente. Então, fluxograma. Pelo estudo desses gráficos, né, dessas representações gráficas que é o fluxograma, é possível descobrir eventuais lapsos. Né? Lapsos são falhas, que são uma potencial fonte de problemas. O fluxograma pode ser aplicado a qualquer situação, seja o percurso de uma fatura, ou seja o fluxo de materiais, ou etapas de uma operação, de vendas, dentre outras. Então, o fluxograma é como se fosse uma receita de bolo, né? Seria um passo a passo a ser seguido, só que não está escrito. Ele mostra em forma de gráfico, de representação gráfica, onde você começa, o que você faz, e aí você toma a decisão, e dependendo da decisão, você vai tomar um novo rumo, certo? Vamos ver esse exemplo clássico da televisão. Surgiu como uma prática, deixa eu voltar aqui na imagem que, aqui, na imagem da televisão, existe uma fase do processo em que ela liga, está funcionando? Sim, está funcionando. Ou então, não está funcionando, o que que eu devo fazer? Ligo novamente, né? Aí verifico os instrumentos, está ligado na tomada? Sim, então vou em frente. Aí você vê de novo, a imagem está boa? Não está boa, eu faço os ajustes. Aí se ficou boa? Sim, então pronto, vou assistir o programa. E se não tiver bom? Aí eu vou novamente, faço os ajustes, não teve jeito, de jeito nenhum, então vamos chamar o técnico, não é? Porque realmente não resolveu a situação. Ok? É isso, pessoal. O fluxograma, ele passa essa ideia do que fazer quando uma situação difícil acontecer. Depois, no YouTube, vocês podem dar uma olhadinha, ver com calma toda a externa novamente, e vocês poderão intensificar mais essa compreensão. E também qualquer dúvida, pergunta para a gente, manda aí a pergunta para o professor que a gente vai esclarecer, tá bom? Muito bem. A próxima fase é o programa 5S. O programa 5S, ele surgiu no Japão há muito tempo, né?
É uma cultura, é uma filosofia. As pessoas no Japão, elas foram praticamente dizimadas, né? Na época da Segunda Guerra, principalmente com as bombas atômicas, né? Que caíram em Hiroshima, Nagasaki. O Japão, ele é um arquipélago, né? Ele é composto por várias ilhas. Embora hoje seja um país bem desenvolvido, mas naquela época não era tão desenvolvido assim. O Japão é como se fosse uma fênix, ressurgiu das cinzas, literalmente, né? É um país assim que tudo ficou muito escasso, muito prejudicado depois da guerra. Então, não se podia desperdiçar nada, não podia perder nada, tudo tinha que ser muito bem aproveitado, muito bem utilizado, né? Agora, eles já tinham essa cultura de não desperdiçar nada há milênios, simplesmente começaram a aplicar também nas organizações, certo? Então, essa ferramenta 5S, ela não é uma ferramenta assim que surgiu dentro das organizações, ela surgiu na vida, há milênios. Eles simplesmente incorporaram essa cultura e aplicaram dentro das organizações. Vamos dar uma olhadinha. Surgiu como uma prática, o programa 5S, surgiu como uma prática no Japão, onde existe uma tradição segundo qual os pais transmitem para os filhos os fundamentos do programa 5S. Aqui no Brasil, esse programa está sendo utilizado nas empresas com o objetivo de alcançar um índice maior de organização, possibilitando um ambiente agradável, organizado e limpo. Mas quando ele surgiu, a ideia era assim, passada oralmente de pai para filho. 5S significam cinco palavras que começam com a letra S em japonês, que são seiri, senso de utilização, seiton, senso de ordenação, de arrumação, seiso, senso de limpeza, de conservação, seiketsu, senso de saúde, de asseio, padronização, e shitsuke, senso de disciplina. Vamos ver separadamente cada um deles. Senso de utilização. Dizer que ele não vai ser útil para a cooperativa, mas ele poderia estar num outro local, aquele objeto, aquele instrumento, aquele material, poderia estar num outro local onde seria mais útil, né? Não preciso daquilo aqui perto, me atrapalha, o ambiente fica tumultuado, cheio de coisa, certo? Essa é a ideia do ser útil.
Então, literalmente, as organizações fazem o quê? Elas separam, cada setor separa. Preciso disso? Sim, preciso, deixa aqui. O que eu não preciso, eu mando para outro setor, certo? Então, por exemplo, no caso da gente, que é professor, eu preciso de 10 canetas azuis, 15 canetas vermelhas? Não, eu não preciso disso tudo, basta uma. As demais eu deixo guardada no outro local, que não vai atrapalhar, percebe? Então é isso, a ideia é de manter por perto apenas o que é útil, o que é necessário. Se não for útil, então eu descarto, mando para outro setor, posso fazer doação para quem precisa, né? Então isso ajuda porque você consegue visualizar tranquilamente onde as coisas estão. Às vezes até a gente diz, ai, não tenho isso, vou lá comprar. Mas tem, às vezes está só guardado. Então, quando a gente vai fazer esse trabalho de buscar o que realmente é útil, a gente acaba percebendo tanto de coisa que a gente não precisa e fica guardando, como também o tanto de coisa que a gente precisa e nem sabia onde é que estava. Tá certo? Vamos em frente. O próximo é o senso de ordenação. Uma coisa que é importante falar. Como essas palavras em japonês todas começam com a letra S, quando foi feita a tradução para o português, para que essas palavras continuassem visíveis, fáceis no nosso vocabulário, foi utilizado a palavra senso na frente, né? Senso de utilização, senso de ordenação. Todos nós precisamos ter esse senso, né? Essa noção, essa ideia, percebe? Então, como não existia uma palavra equivalente no português, foi introduzida a palavra senso na frente para todas elas, tá bom? Vamos ver a segunda agora. Senso de ordenação. Cada coisa tem o seu lugar. Existe um lugar para cada coisa. E tudo, após o uso, deve ser guardado no seu lugar determinado. Todas as coisas necessárias devem estar disponíveis à mão e ordenadas de acordo com a sua utilização. Ou seja, o que eu preciso muito tem que estar pertinho de mim. O que eu preciso, às vezes, não precisa estar tão perto, mas pode estar ali na minha sala, né? Agora, aquilo que eu não preciso nunca, eu vou mandar para outro setor. Eu vou mandar para quem realmente precisa, tá? Pode ser dentro da empresa ou até fora da empresa. A ideia do senso de ordenação é isso, é deixar tudo organizado, tudo no seu lugar, um lugar para cada coisa, se possível até etiquetado, tá bom? Vamos em frente. O terceiro senso é o senso de limpeza. As pessoas devem ser estimuladas a produzirem e estarem num ambiente limpo. A importância de um lugar limpo para a qualidade e para a segurança deve ser enfatizada pela organização a ponto de cada pessoa na empresa, antes e depois de qualquer trabalho realizado, ela retira o lixo resultante e dá o destino adequado. Não sei se vocês lembram, na época da Copa, né, na época das Olimpíadas, as pessoas ficavam impressionadas de ver os japoneses, né? A torcida japonesa no estádio. Eles levavam o lixo é seu, o lixo não é das outras pessoas. Então eles têm essa cultura mesmo, de não deixar sujo, de levar, de deixar tudo limpo do jeito que encontrou. Inclusive nas escolas, as crianças pequenas, elas são estimuladas a limpar o ambiente que elas estão. Né? Deixar limpinho, deixar arrumado. Terminou o recreio, as crianças ajudam a limpar. Então isso é normal, é da cultura do povo. E as empresas perceberam isso. Melhor do que sujar, melhor do que limpar é não sujar, né? É manter organizado.
Então, às vezes, pode parecer estranho à primeira vista, mas as coisas funcionam muito melhor se a gente procurar deixar limpinho do jeito que a gente encontrou. Ajuda a preservar o ambiente e o trabalho flui com melhor qualidade, certo? Vamos em frente. O próximo senso é o senso de saúde. Saúde significa cuidar do bem-estar próprio e coletivo, da própria pessoa e dos colegas, com um bom clima organizacional e também qualidade nas relações de trabalho. Seiketsu significa padrões, ambientação, higiene, conservação e asseio. Isso aqui é interessante porque inclui ainda o senso de saúde emocional também. Não é apenas a saúde física, o bem-estar físico, mas a saúde das relações interpessoais no trabalho, né? O emocional, o mental, é você ter uma menos preocupação, quando você está mais tranquilo, o teu trabalho flui mais facilmente. Então, um ambiente limpo, um ambiente de saúde, inclui isso também, a saúde nas relações, evitar, por exemplo, fofocas, né? Ficar falando das outras pessoas, a saúde do corpo, a saúde das emoções e a saúde nos pensamentos também. Percebe? É uma filosofia de vida, é o que a gente vem falando desde a primeira aula. É um jeito de ser, eles pensam diferente, né? E a ideia é ir buscando essas ferramentas para aplicar dentro das nossas relações com as pessoas, nas nossas famílias, nas nossas casas e nas nossas organizações, ok? Vamos em frente. E aí a gente chega no último senso, que é o senso de autodisciplina, né? Disciplinar-se é fazer o certo de forma natural. É quando a pessoa se compromete com as normas e com os padrões éticos, com a ética, né? Com os padrões éticos, com os padrões técnicos, com a melhoria das organizações. Uma pessoa que é autodisciplinada, ela expõe e discute as suas ideias, mas assim que a decisão é tomada, ela vai executar o que é combinado. Ou seja, a autodisciplina está em manter aquilo tudo que a gente já combinou antes, previamente, né? Mesmo que não seja aquilo que eu queria, mas foi o que combinou a maioria. Então, é essa atitude que nós vamos usar a partir de agora. Então, a gente respeita os princípios da organização, os padrões éticos, os manuais, os combinados, todos os acordos que foram discutidos com a maioria, mesmo que esses acordos não me satisfaçam eu individualmente, separadamente, mas vai satisfazer a organização. Pensar no coletivo, né? Preservar o todo. Isso é muito bom também, ok? Bem. Professora, só um comentário aqui sobre essa ferramenta. Sim. E considerando toda a nossa aula aqui também, se a gente prestar atenção, todas essas ferramentas da qualidade, ela pode ser utilizada na vida pessoal também. É verdade. Né? Planejamento, né? O fluxograma, uhum. Agora os 5S aqui também, né? Eu pedi aqui no chat aqui dos alunos, para eles dar algum exemplo, né, de como poderia utilizar essa ferramenta 5S na vida pessoal deles, em casa. O que seria isso, né? Uhum. Para ver se alguém contribui com a gente aqui com algum exemplo que eles utilizam. Agora, eles sabendo a teoria, né, eles vendo,
Como que funciona esse 5S e como que deve ser feito em casa isso? Né? Que exemplo a gente pode trazer? A gente pode citar aqui como um dos exemplos desses, a arrumação do quarto, né? É verdade. Toda mãe, né, fala pro filho, vai arrumar seu quarto, né? Isso envolve todas esses 5S, né? É que é o senso, né? Utilização, o que não vai mais utilizar, joga fora, né? Organiza o quarto. Então, isso tudo, né, envolve a gestão da qualidade também, a qualidade de vida em sua casa. Isso. Eu queria também dar ênfase aqui a algumas escolas também que estão participando, que enviaram, a Laurinda, escola professor Laurinda Groff, também está presente, segundo ano, tá? Mafalda Rodrigues de Ariquemes também, a irmã Dorothy, alunos atentos na aula, professor. Escola Campos Salles, de São Francisco do Guaporé, com a professora Maria Rosa também presentes, estão ativos na aula. E a Jorge Teixeira, de Ji-Paraná. Então, eles estão enviando algumas fotos aqui. Parabéns, tá, pela presença de vocês. Obrigado pela atenção. Todo mundo atento mesmo, enviaram a foto sua. Sério? Ali tá, na tela, tá? Que bom. Todo mundo atento, professora. Que legal. É bom a gente saber desses feedbacks, né? Isso é muito bom. E manda pra gente exemplos de como que você pode fazer, né? Na Exatamente. Sua casa, no seu dia a dia, no seu quarto, na sua bolsa. Né? Na bolsa, às vezes, a gente carrega tanta coisa que não precisa, que não ajuda nada, né? Carrega um peso desnecessário. Então, dá exemplo pra gente aí de coisas que vocês podem aplicar o 5S, que a gente agradece, tá bom? E agora a gente vai assistir um vídeo rapidamente que vai resumir um pouquinho de tudo isso que a gente falou sobre o 5S. Vamos lá? 5S é um programa de gestão de qualidade empresarial desenvolvido no Japão que tem a ideia de aperfeiçoar aspectos como organização, limpeza e padronização. O 5S normalmente é implementado como um plano estratégico para que alguns aspectos fundamentais das empresas comecem a apresentar melhorias rumo à qualidade total. O nome 5S vem de 5 palavras japonesas que começam com a letra S. A principal vantagem do programa 5S é a facilidade que ele tem de provocar mudanças comportamentais e pode ser implementado em qualquer tipo de empresa, órgãos públicos, escolas, associações e até na vida pessoal de cada um. Vamos ver as principais características de cada um dos S's. Seiri significa senso de utilização e trata de separar o necessário do desnecessário no ambiente de trabalho. O resultado desse primeiro passo do programa 5S é um ambiente de trabalho estruturado e organizado. O segundo S é de Seiton e significa senso de ordenação e arrumação, onde cada coisa precisa estar no seu devido lugar. Seiso é senso de limpeza e conservação do local de trabalho. Qualquer elemento que possa causar algum desconforto, como mau cheiro ou até mesmo a falha na iluminação. O resultado aqui é ter um ambiente tranquilo para os funcionários. O quarto conceito do programa é Seikitsu. Se trata do senso de saúde e padronização. Shitsuke é o quinto e último processo do programa e seu conceito é a disciplina. Quando está em execução, significa que o programa está em andamento correto. Agora você se pergunta, mas para que serve mesmo esse programa? No geral, podemos dizer as principais vantagens, que são aumento de produtividade, facilidade para detectar erros, prevenção de acidentes, melhorias no ambiente de trabalho, entre outras muitas coisas. Então, viram para que, serve? A ideia é essa, ele surgiu de uma necessidade, como a gente comentou aqui, depois da Segunda Guerra, né? Então, como fazer aquelas ilhazinhas tão pequenas lá no Pacífico, né? Como fazer para se manter, se sustentar naquela situação com os recursos escassos, né? Com tão pouca matéria-prima para fazer as coisas, tudo precisava ser muito bem planejado. Então, como a gente pôde ver nessa aula, tudo é uma sequência de várias ferramentas
que vão juntando e vão agregando para que a gente possa sempre fazer um bom trabalho, para a gente possa trabalhar com qualidade, tá? Qualidade, como a gente sempre fala aqui, não é uma disciplina. Qualidade é uma filosofia, um jeitão de ser, independente do que a organização, a cooperativa, a empresa faça, ela precisa fazer todas essas ações com qualidade. Planejar, desenvolver, né? Colocar em prática, checar, verificar e agir. E a partir daí agir mantendo esse padrão, mantendo aquela mesma qualidade, certo? Bem, não sei fazer, e agora o que, que eu faço? Cheguei na empresa, não sei fazer. Eu posso recorrer aos manuais e principalmente observar os fluxogramas, porque eles vão dar o roteiro do que se faz. O que, que eu faço primeiro, o que, que eu vou desenvolver, tomar as minhas decisões e aí em seguida agir, né? Lembra, é tudo intercalado, como a gente viu na aula passada, a gente falou do processo decisório e agora para a gente agir certo, a gente precisa também saber o que fazer se não estiver dando certo, né? Ações corretivas e preventivas. Prevenir problemas e agir para solucionar quando os problemas acontecerem, porque infelizmente eles podem acontecer. E muitas vezes não depende da gente, depende de uma máquina, depende de um equipamento, depende de alguma decisão externa, né? Mudou a legislação, e agora o que, que eu faço? Então tem que pensar nisso também e agir, né? Pensando sempre em melhorar continuamente, melhorar sempre, ok? E finalmente, sempre que possível, que necessário, abrir a mão, né, dessas ferramentas do 5S. Senso de utilização, senso de organização, senso de limpeza, né, higiene e manter a ordem, ok? Assistam quantas vezes vocês quiserem as vinhetas, né, as externas que a gente passa para vocês. Entrem em contato conosco, façam perguntas, tirem dúvidas, pergunta pelo AVA, pergunta pelo WhatsApp, a gente vai ter maior satisfação em explicar para vocês, ok? E aí, professor, o pessoal mandou exemplos? Enviaram sim, professora. Tem aqui que é da escola Fernando de Souza Gomes, de Rio Pardo. Ela colocou a organização e a disciplina na sala de aula, a limpeza principalmente, o respeito às regras, né? Uhum. Então, isso tudo é exemplo dessa ferramenta do 5S, né? Uhum. Como a senhora estava falando, professora, o planejamento ele não envolve só empresas de multinacionais, empresas de grande porte, não. Qualquer empresa pode fazer o planejamento, até nós mesmos, planejamento pessoal. O dia a dia a gente faz isso, a gente já fica pensando, o que eu vou fazer amanhã, né? Quais são minhas atribuições de amanhã? Vou para o trabalho? Vou para a escola? Né? Que horas eu tenho que chegar lá? Então, tudo isso é uma forma de planejamento, né? No decorrer do dia a gente vai ajustando, vai fazendo, vai executando, né? E vai checando se está de acordo com o que foi planejado no dia anterior, né? Se não tiver, fazendo os ajustes necessários até terminar seu dia. Continuamente a gente está fazendo isso, né? A gente está planejando, só não coloca no papel muitas vezes, mas é um tipo de planejamento. E teve a participação aqui também de mais uma aluna, a Exilane, da Escola Campos Salles, de São Francisco. Ela disse que os 5S ele é utilizado a partir do momento que você quer um ambiente limpo, né, agradável, e que você não joga lixo no ambiente, né? Então isso daí mantém a organização, né, a limpeza do ambiente, contribui também para a saúde pública, né? A partir desse momento que você está cuidando do ambiente onde você vive, né, você está contribuindo e está utilizando a ferramenta mesmo sem conhecer, né? Mas verdade. A partir de agora vocês conhecem essas ferramentas, né, que é do planejamento, fluxograma, né, os 5S. Então agora eles vão utilizar, já, né? Vão utilizar conhecendo, né, professora? Isso. Ok, pessoal. Lembrando que nós temos duas atividades de percurso, né? Uma sobre melhoria contínua, o outro questionário, que vai revisar o conteúdo. Então lembrem
te fazer também. Qualquer dúvida, pergunta para a gente. Agora nós vamos dar aquele intervalo para vocês poderem fazer as nossas atividades de sala e daqui a pouquinho a gente volta, tudo bem? Olá, estamos de volta. Eu, professor Alexandre Tamires, e agora nós vamos partir para a segunda etapa da nossa aula, que é corrigir os questionários que nós encaminhamos previamente, certo? E aí, professor? Já temos algumas respostas aqui já, professora. A gente já fez uma seleção aqui já para a gente começar a ver a resposta dos alunos. Maravilha. Nós temos hoje 5 perguntas, né, que já foram encaminhadas e agora a gente vai começar a processar essas perguntas, tá bom? Vamos lá. A primeira pergunta. Com base no que foi discutido nessa aula, o que é e para que serve o PDCA? E aí, professor, o que, é que eles responderam? Tá. Primeiro aluno aqui que eu vou ler a resposta, ele diz que é o aluno Reinaldo da escola Laurinda Groff. Ele diz que é um ciclo de desenvolvimento que tem foco na melhoria contínua, né? Serve para planejar e executar. Uhum. Esse foi o Reinaldo da Laurinda Groff. Aí temos aqui a Francine da escola Jaime Peixoto. Ela diz que compreende um ciclo que inclui toda a organização. Essa é a Francine. Temos a Maria, da escola Jaime Peixoto. Sim. Ela diz que é um ciclo de desenvolvimento que tem foco na melhoria contínua. O PDCA compreende um ciclo que inclui toda a companhia. Pode-se, porém, aplicá-lo a cada atividade. Explica ainda criando um hábito de planejamento associado a cada ação. Esse foi o da Maria, né? Bastante aluno participaram, professora, enviaram aqui. Que bom. Tem a Anaíse, né, que também enviou a contribuição dela. Ela diz que é um ciclo de desenvolvimento que tem foco na melhoria contínua. Serve para aplicá-lo a cada atividade, né, específica, criando-se um hábito de planejamento associado a cada ação executada na empresa. Muito bem. Esse foi o da Anaíse. Tem o Marcos Silva, da escola Maternal. Ele diz aqui, deixa eu só abrir o dele, que pode-se, porém, ser aplicado, né, na atividade específica, criando-se um hábito no planejamento associado a cada ação executada na empresa, em qualquer nível. Dá para ver que o pessoal estava mesmo. Tem bastante ligadinho, participação. Né? Tem o David aqui também, da escola Campos Salles. Complementando o outro. Ele diz que o objetivo de alcançar... Não, começa aqui de cima... Só um instante, por isso que eu confundi aqui com a 5. Ele já respondeu a 5 já também. Nossa! Ele diz que é um ciclo de desenvolvimento que tem o foco na melhoria contínua, pode ser aplicado em cada uma atividade específica, criando um hábito de planejamento, né, em cada ação executada na empresa de em qualquer nível. E tem a Letícia, última que a gente selecionou, que diz que é um ciclo de desenvolvimento que tem o foco na melhoria contínua. O ciclo PDCA compreende um ciclo que inclui toda a companhia. Tudo então, bem. A senhora viu que foi de várias escolas diferentes, né, mas que todo mundo conseguiu entender, né, o que significa o PDCA, professora. Certo. Então, ligadinhos e falando em uníssono, né? Falando todo mundo a mesma coisa.
né? Que é um ciclo que deve ser contínuo, buscando sempre aperfeiçoar, né? Melhoria das ações, não importa se são de toda a organização ou cada ação separadamente. Muito bem, vocês estão realmente comprovando que estavam ligados, né, professor? Não era só tirando foto, não. É, exatamente. Maravilha. Vamos agora para a segunda questão, então. No ciclo do PDCA, a que corresponde cada letra, né? O P, o D, o C e o A. E explique, não é só dizer para o que corresponde, né? Mas também explicar o que quer dizer cada letrinha dessa. O que eles disseram aí, professor, para a gente? Tá, o Reinaldo, da escola Laurinda Groff, ele colocou aqui, né? Que o P é de plano, o D de dor. Eu vou respondendo já a todos, professor. P de plano, ele botou que é planejamento, né? Uhum. O do de execução, né? O... Sim. Ele botou clock aqui, que é o controle. Check. Né? Que check. É para ser check, né? É. E o act, que é ação. Ação. Tá? Esse foi o Reinaldo da Laurinda Groff. Tem aqui a Francine. Ela colocou o plano de planejamento, o do de desenvolver, o check de checar e o act de corrigir. Tem a Maria, da escola Jaime Peixoto. Plano de planejamento, né, o do de execução, o controle, que é o check, e a ação, né, o act. Uhum. Então, de linhas gerais, professora, todos responderam a mesma coisa, né? Entenderam uhum. bem o que quer dizer o PDCA. Ok. Então, o A, no vídeo passa uma ideia um pouquinho assim de que é conferir, né? Checar, mas na verdade checar é um passinho antes. Depois é quando a gente vai agir. Agora, se realmente não está de acordo com aquilo que foi planejado, logicamente que a gente vai precisar tomar medidas corretivas, tá certo? E aí volta novamente para o ciclo para poder ser processado novamente, tá? Então, às vezes, numa interpretação diferente, o pessoal traduz e pode entender outra coisa, mas na verdade é isso. Se tiver tudo ok, vamos agir, implementar, padronizar. Se não tiver, vamos tomar as medidas e colocar no ciclo novamente. Fazer todo o PDCA novamente para corrigir aquele problema. Tudo bem? Criar um padrão. Okay? Agora vamos para a nossa terceira questão. O que são fluxogramas e para que servem os fluxogramas? E aí, alguém respondeu essa, professor? Temos várias respostas aqui ainda, professor. Tem o da Natália, da escola Laurinda Groff, que ela diz que são tipos de diagrama que pode ser entendido como uma apresentação gráfica, né, que pretende, que projeta todo o ciclo, né, da empresa, como é executada as tarefas. Uhum. Tem o Reinaldo também que respondeu aqui. Deixa eu só separar o do Reinaldo. É um tipo de diagrama que serve para representar, né, a execução de um processo. Né? É um tipo de diagrama que serve para apresentar a execução de um processo. O Reinaldo, da escola Laurinda Groff, também. Tem a aluna Francine Peixoto, Francine da escola Jaime Peixoto, né? Uhum. Ela disse que é um tipo de diagrama que pode ser entendido como uma representação gráfica que apresenta todos os passos, né, necessários para execução de um processo. Essa é a Francine. Tem a Maria também da escola Jaime Peixoto. Ela diz que é um tipo de diagrama que pode ser entendido como uma representação gráfica que apresenta todos os passos necessários para execução de um processo. O fluxograma utiliza símbolos reconhecidos facilmente para representar cada etapa do processo. Isso. E os demais também foram nessa mesma linha, professora. Foram dizendo que é um ciclo, né? Isso. É como elaborar, como executar o processo. Muito bem. É isso mesmo. Olha só, no caderno da disciplina que a gente disponibilizou para vocês,
Tem um desenho maior, né, explicando cada passo a passo, como utilizar, inclusive baseado na vinheta que nós mostramos para vocês, né, em que a imagem da televisão não estava legal e que ações as pessoas podem tomar para resolver aquilo. É um exemplo simples, rápido, prático do nosso dia a dia. E aí você imagina dentro de uma organização também, quando surgir um problema, o que que eu vou fazer, se acontecer isso, se acontecer aquilo, para onde que eu vou. O fluxograma dá exatamente essa noção, essa percepção de onde a gente vai, né, para onde a gente vai para resolver a situação. Então dá uma olhadinha depois com calma, revisa o material, verifica lá no caderno da disciplina, que é muito importante, tá bom, pessoal? Às vezes a gente fala, pode deixar alguma coisa assim sem comentar, então é muito importante que vocês revisem, releiam todo o material para poder acompanhar direitinho e não ficar nenhuma dúvida, tudo bem? Agora vamos para a quarta questão, que é o seguinte: a sigla 5S resulta de 5 palavras japonesas que começam com a letra S. Escreva o que cada uma delas representa. Lembra que nós falamos? Eu não sei se a pronúncia estava perfeita, né? Mas era Seiri, Seiton, Seisou, Seikes, Shitsuke. 5 palavras japonesas que para o nosso português a gente traduziu colocando a palavra senso na frente, né? Então, o que que significa cada palavra dessa, professor? Alguém respondeu? Sim, professora, a participação aqui está em massa dos alunos, né? Boa. Tem a Regina, da Escola Campos Salles, né, do Clodoaldo Explícito. Ela respondeu com o primeiro, né, o senso de utilização, que é o seire. O seito é o senso de ordenação. O seis, senso de limpeza. O sekisu é o senso de saúde. E o siksu é o senso de disciplina. A gente tem mais a participação aqui da... Deixa eu ver aqui. Quem mais? Quais as escolas que estão ligadas aí com a gente? A Francine, da escola Jaime Peixoto. Também o primeiro, senso de utilização, senso de ordenação, senso de limpeza, senso de saúde e o senso de disciplina. Uhum. Então todos conseguiram entender, né? Uhum. Tem a Maria também, do Jaime Peixoto. O que ela respondeu aqui? O primeiro, senso de ordenação, de arrumação, né? Uhum. O segundo, senso de limpeza, conservação. E o senso de saúde, o senso de disciplina. Eu pulei um aqui, né? Que é o seire, o senso de utilização. Isso. Então, todos conseguiram, né, responder as questões, professor. Vou pegar mais uma participação aqui do Alisson, da Escola Campos Salles. O Alisson disse que o primeiro, o seire, o senso de utilização. O segundo, o senso de ordenação. O terceiro, o senso de limpeza. O quarto, o senso de saúde. E o quinto, o senso de padronização. Ele colocou. Então, um vai complementando o outro, né? Exatamente. Cada um importante é pegou ter... uma parte do conceito, né, e foi enviando. Isso é maravilhoso. Que bom que vocês estão acompanhando direitinho, né? E aí a gente pede que vocês fiquem bem ligadinhos. Quem sabe na próxima aula a gente faz outro Kahoot, né? Se vocês quiserem, manda aí pra gente depois falando. Se vocês quiserem, a gente pode até fazer um novo Kahoot no final da próxima aula, ok? E agora a gente vai para a quinta e última questão dessa atividade. Que é o seguinte: explique as vantagens que a ferramenta 5S oferece. Quais as vantagens disso? O que que tem de bom nessa ferramenta 5S? Vamos ver se o pessoal respondeu. Tivemos resposta aqui, professora, só puxando aqui umas. Eu vi que a escola... Marília, né? Marília Groff? Laurinda Groff. Laurinda, desculpa. É. A gente tem aqui a aluna Francine, da escola Jaime Peixoto, que ele diz que esse processo
está sendo utilizado nas empresas com o objetivo de alcançar um maior nível de organização, possibilitando um ambiente agradável. Essa foi a resposta da Francine, da Escola Jaime Peixoto. Ótimo. A gente tem aqui mais uma. Tem a resposta da Naíse, da Escola Campos Salles. Ela diz que nos ajuda a manter o nosso ambiente de trabalho bem organizado, limpo, chegar e sair no horário indicado, entre outras coisas. Essa é a resposta da Naíse. Mais uma participação do Marco Silva, da Escola Francisca Maternal. Maternal? Martendal. Martendal. Ele respondeu aqui. Não dá de entender. Então eu vou deixar para a próxima, tá, Marcos? Ele respondeu. Só não dá de ver aqui. Que bom. Tem o Alisson. O Alisson disse que era para que nas empresas com o objetivo de alcançar um índice maior de organização, possibilitando um ambiente agradável, organizado e limpo. Essa é a resposta do Alice, da Escola Campos Salles. Muito bem. Temos aqui mais uma, professora, da Letícia, da Escola Campos Salles também. Ela diz que aqui no Brasil esse programa está sendo utilizado nas empresas com o objetivo de alcançar um índice maior de organização, possibilitando um ambiente agradável e organizado. Perfeito. Muito bem, todas as respostas foram muito boas. Vocês comprovaram realmente que estavam ligadinhos na aula e a gente ficou muito satisfeito mesmo com o nível das respostas, com o nível de interesse e de participação de vocês, ok? Por favor, continuem. Parabéns pela iniciativa. E lembra da atividade que nós deixamos lá, duas atividades de percurso para serem feitas ainda ao longo dessa semana. E depois avisa para a gente, hein, se vocês vão querer Kahoot na aula que vem, tá bom? Eu vou me despedindo por aqui. Muito obrigada pela participação e espero vocês na próxima semana. Professor? Também quero me despedir, só que antes de despedir, só ler aqui a resposta da Maria aqui, da Rayane. Ela disse que o objetivo de alcançar uma maior organização, possibilitando um ambiente agradável, organizado e limpo. Tá, muito pronto, bom. Rayane. Agora, Maria, não fico devendo vocês e aguardo vocês na próxima aula. Só que a gente quer saber a opinião de vocês. Querem o Kahoot na próxima aula? Se vocês quiserem, né, professora? É a gente faz mais uma vez. Então envie pra gente aqui, né? E dependendo da resposta de vocês, a gente aplica o Kahoot. Até a próxima, então, né, professor? Até a próxima. Boa semana. Educação à distância, mudando realidades.